Ué, vê um pé de pau, encosta. Vê um pé de pau, encosta aí. Ninguém oferece um cu. Ninguém oferece um cu. Ninguém oferece um cu. E outra coisa aí, carregado pra descarregar e amanhã nada no teu caminhão esquenta. E tu anda morto, nada esquenta, que aí? Dorme o dia todo, dá uma carreirinha lá pra meia-noite, encosta. Aí vem de lá pra cá de novo, gasta 3, 4 dias pra chegar no carregamento. Oxe, como é que esquenta? Aí não é pra esquentar nada mesmo, não. Eu só não vou chamar teu nome porque